Pois é, a eleição chegando, batendo a porta, que vai eleger os prefeitos e vereadores. E para esse dia, a Justiça Eleitoral tem uma norma que disciplina o que pode ou não ser feito, seja pelos candidatos ou pelos próprios eleitores. Eu vou trazer a Maria Maciel ao vivo para que a Maria me diga, inclusive, o que é que pode e o que é que não pode, por exemplo, no dia da eleição. Deixa eu ver. Maria Maciel, o que é que pode e o que é que não pode? Por exemplo, prisão, parece que não pode ser preso agora, a não ser que seja em flagrante e outras coisas mais. Conte tudo, Maria. Olha, existem inúmeros comportamentos que podem configurar um crime eleitoral. Por isso é importante que as pessoas tenham conhecimento do que pode, né? Muita gente se pergunta, ah, mas eu posso ir com a camisa, posso levar o número do candidato anotadinho num papel? Então, tudo isso é importante saber para não correr esse risco. E quem vai dar essas explicações, trazer para a gente essas informações é a Flávia Gomes de Barros, que é assessora de comunicação do TRE Alagoas. Flávia, quando a gente fala em eleitor, né, o que que ele pode e o que que não pode no dia da eleição? Boa tarde. Boa tarde. O eleitor não pode se aglomerar, né, com outras pessoas perto dos locais de votação, porque aí vai configurar o crime de boca de urna. Ele pode vestir a camisa do seu partido, do seu candidato, colocar seu adesivo, seu boné, ainda portar a sua bandeira nos locais de votação e até na sessão eleitoral, desde que seja uma manifestação silenciosa. Ele não pode, nos locais de votação, fazer nenhum tipo de manifestação para as outras pessoas, dos seus candidatos e nem do seu partido. Celular. Celular, ele é permitido na sessão eleitoral para que o eleitor se identifique. No momento que a pessoa utilizar o e-título para se identificar, os mesários estão todos orientados a pedirem para o eleitor e para a eleitora deixarem o celular no cantinho ali próximo à cabine de votação, porque é crime, né, fotografar ou filmar a urna, então não pode celular, câmera fotográfica, nem filmadora na urna eletrônica. Todos os equipamentos vão ficar dispostos num local designado pelas mesas receptoras de voto para alocarem esses equipamentos. O eleitor, ele tem que observar essas restrições justamente para não cometer nenhum crime. Isso, a violação do voto, no caso, com a foto ou com o vídeo, é um crime. Na última eleição, a gente chegou a prender pessoas em flagrante, né, na eleição geral do ano passado. Teve gente até que foi punida pela primeira zona aqui da capital, precisou pagar cestas básicas porque divulgou um vídeo votando. Então, para que a gente não tenha nenhum tipo de problema no dia da eleição, os mesários, eles estão todos orientados a pedir para o eleitor deixar o seu equipamento, o seu celular fora da cabine de votação. E se mesmo assim eles forem flagrados, eles vão ser aí presos em flagrante por estarem corrompendo o sigilo do voto. Agora, aquele eleitor que quiser anotar num papelzinho o número do candidato para não esquecer, isso pode? Pode sim, a gente orienta que o eleitor leve a sua colinha, pode levar o santinho do seu candidato, desde que seja num papelzinho ou no próprio material gráfico que foi disponibilizado pela candidatura. Isso você pode levar para a urna, o TRE até orienta para que não tenha nenhum tipo de confusão na ordem de votar. E é preciso também lembrar a ordem de votação. Primeiro vota-se para vereador com 5 dígitos e depois para o cargo de prefeito com 2 dígitos. Obrigada, então, pelas informações, orientações importantes para o próximo domingo, dia das eleições municipais. Falando em eleição, a Secretaria de Segurança Pública do Estado também editou uma portaria falando sobre a lei seca aqui no Estado. Então, de acordo com essa portaria, fica proibido, entre as 4 horas da manhã e as 6 horas da tarde, a venda de bebidas alcoólicas, seja em hotéis, bares, estabelecimentos, aquele camelô que fica na praia, é proibida a venda de bebida alcoólica, né? Então, a pessoa que incorrer nesse erro, né, de vender, pode ser autuada e vai responder por esse crime também. É com você, Wilson.